Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, saiu mais um desafio de Fortnite número 34, encontrado entre um garfo e uma faca. Olha, eu tenho uma séria impressão que eu já fiz Fortnite aqui, já saiu isso aqui, eu não sei onde é, mas eu vou depois procurar e depois eu mando aqui no meu Twitter. Eu acho que eu já fiz, cara. Estou repetindo, começando a repetir os Fortnite, né? Vamos lá, vamos lá na equipe tumulto, eu já sei até onde fica, eu não vou. Já sei, eu acho que. Bom, talvez eu só repita se eu morrer, mas eu de garfo uma faca fica ali, perto da. Ali, perto daquela montanha que você não ia de cair ali, Fontes Salgadas. Fica ali, pô, perto ali, entre Fontes Salgadas e Campos Fatais. Acho que fica por ali. É um garfo e uma faca, se eu não me engano. Cara, é repetido isso daí. Mas vamos lá, dane-se, vamos cumprir. Muito bem, estamos voando, saímos do lado invertido. A garfo e a faca tá bem aqui, ó. Bem aqui. Um túnel ali dentro. F8. Da última vez eu caí aqui e simplesmente estava dentro do túnel, cara. Estava dentro do túnel, igual da última vez. E agora deve estar também, eu vou lá. Deve ter, só pode estar lá, ó. Entre os dois é um túnel que tá ali no meio. Bom, eu acho que eu já fiz essa missão aqui. Eu acho não, tenho certeza que eu já fiz. Só que era outro número. Acho que os caras estão com imaginação e com. Repetindo aqui as paradas, então tá todo mundo caindo lá, ó. Aí galera, aqui, ó, no meu time, ó. Em geral, caindo lá, não quero nem saber se é time adversário, mas vamos cair lá. É, também vou lá, o negócio é pegar aqui o Fortnite, completar as missões, subir de nível, isso que importa, e mostrar pra vocês aqui onde é que fica. Já sabe onde é que fica aqui, ó. F8. É bem F8 mesmo, não tem mistério não. Só cair lá, é entre os dois, não é isso? Então, tem um túnel aqui, ó. Aqui, tem um túnelzinho aqui. O cara já saiu de lá. Vamos pegar aqui, ó. Peguei, o cara me matou, mas eu peguei. Dane-se. Show de bola. Peguei 34. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva aqui no canal. Me segue no Twitter, ativa o sininho. Mais importante, me siga nas redes sociais. Falou? Valeu, galera. Agradeço sua audiência aqui, agradeço sua atenção. E tamo junto aí. Tô fazendo live lá na Twitch, beleza? Valeu, um abraço. Até o próximo vídeo. Fui.